filmar caindo agora. E é doido. Aí. Bem-vindos ao nosso canal. Hoje vamos explorar um mundo pouco conhecido, mas cheio de adrenalina e desafios, os motoqueiros da roça. Nas vastas extensões de sítios e fazendas, as motos não são apenas um meio de locomoção. São verdadeiras companheiras enfrentando estradas precárias, com pontes estreitas e até mesmo rios para atravessar. Vamos mergulhar nesse universo único e entender a importância das motos para quem vive longe do asfalto. BR-230, Uruará-Pará, Ladeira da Lambreta. Olha a situação, ó. Aí. Em meio à beleza rural, os motoqueiros da roça enfrentam perigos constantes. A travessia de pontes estreitas ou pinguelas desafiadoras é uma realidade diária. Subir morros altos ou atravessar rios sem pontes adiciona uma dose extra de emoção à vida desses aventureiros. O perigo é parte integrante de cada jornada, transformando o simples ato de se locomover em uma verdadeira aventura. Parece eu filmar caindo agora. E é doido. Na estrada da roça, encontramos aquele tipo de motoqueiro que encara cada caminho como uma pista de corrida. Velocidades temerárias são alcançadas em estradas tortuosas, arriscando a vida em altas velocidades. Será coragem ou imprudência? Veja você e tire suas próprias conclusões. Cara, é tudo grande. É tudo de maior, o cara é doido! Oh! As estradas rurais muitas vezes se transformam em verdadeiros desafios aos atoleiros e terrenos escorregadios. O motoqueiro da roça enfrenta lama e barro, deslizando pelas estradas em condições que desafiariam até mesmo as caminhonetes e jipes traçadas no 4x4. A destreza e habilidade se tornam aliadas indispensáveis para superar estes obstáculos. Homem, pelo amor de Deus, homem. Ela vai descer, descer e voar. Lá vem o Vini, KCG envenenada. Eio! Ai, viado, que salvou! Acelera, filho! Acelera! Rapaz, a gente que mora na roça é assim, olha pra vocês aí, olha a situação. Deu um corda, ele é uma subida ali, ó. Não sobe não, olha pra vocês aí.
bichinha dança. E a bichinha dança e nós de rima. Sadora! Sadora! Tá violando. Sua me ajuda. Nas mãos dos motoqueiros da roça, as motos se transformam em verdadeiros veículos de carga, desde ferramentas e mantimentos até cabritos, porcos e geladeiras. Essas máquinas versáteis carregam consigo a vida e as necessidades do homem do campo. Carregando de tudo em suas motos, os motoqueiros da roça são verdadeiros malabaristas sobre duas rodas. Acaba tá roubando o bode! Ei, eu fui o bode olhando pra trás, quem tá curtindo é ele na viagem, ó. Olha aí, quem tá curtindo é ele. Ei, vai, olha. Chama, chama. Ei, olha pra cá, bate pra cá. Os motoqueiros da roça desafiam os limites da razão, realizando acrobacias e manobras arriscadas. Seriam eles maus pilotos ou simplesmente destemidos, loucos em busca de adrenalina? Veja essas façanhas e tente descobrir se é loucura ou só barbeiragem mesmo. Bota os pés no chão, bota os pés no chão que tem areia. Aí tem areia. Aqui. Areia, areia, areia. Vai. Oi, pé! Quer ver ali? Olha lá, olha lá. Ali que é perigoso, ó. Quer ver? Da cidade para a roça, o motoqueiro se depara com um teste de autenticidade, o mata-burro. Empurrar a moto para passar é coisa de cidade e é marcado como Nutella. Enquanto passar direto é ser verdadeiramente da roça, um cabra raiz. Vamos ver como essa simples situação revela muito sobre a essência do motoqueiro e suas origens. Andar nessas motos não é difícil, não tem segredo. O único problema é ter que passar nesse mataburro. Olha pra vocês verem. Neste vídeo, exploramos o mundo dos motoqueiros da roça, destacando os desafios, perigos e peculiaridades deste estilo de vida sobre duas rodas. Se você curtiu, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal para mais conteúdo como este. Obrigado por assistir e até a próxima! O cara que falar pra você que gosta de morar em roça é porque ele não tem outro lugar pra viver ou ele é fazendeiro, dono de fazenda. Porque é uma desgraça dessa, quando é só é poeira pura. Agora é lama do diabo. Essa desgraça dessa moto só vive furando pneu e pocando corrente. Essa peste, eu nunca mais boto o nome de Vasco em nada, não.
Essa peste dessa moto não faço pra consertar, não. Olha que desgraça de lama. Vou mais meu cunhado ali, vamos subir a serrada aqui, ó. A moto dessa aqui, que é uma moto boa, bacana. E a gente vai só nós dois, dá pra subir, né? Mas não é bacana não, mas dá. Vou tentar gravar aqui pra vocês a subida. Vamos tentar subir. Vamos tentar subir, né, cunhado? Muita pedrinha solta. Bem aí, galera, nesse local. Bem aqui, ó. Passei dois de mão, meu pai trabalhando, tampando uma grota que tinha aqui, ó. Manualmente a gente tampou ela. Aqui tem outro lugar ruim, esse próprio cozinha aí que tá terminando aí é muito ruim. Aqui, aqui é ruim demais, ó. Aqui por pouco eu já andei caindo aqui, ó.